Olá! Finalmente chegámos a outubro com várias novidades, eventos e algumas iniciativas. A começar, no dia 9 de outubro, a cidade de Dundalk, que foi palco da inauguração do novo Centro de Excelência da Noesis na Irlanda. Esta expansão reforça a nossa presença no país e o contributo para o crescimento do setor tecnológico desta região. A Noesis é um dos principais parceiros da OutSystems a nível mundial. Por isso, nos dias 15 e 16, vamos estar em Amsterdão para o One. OutSystems Next Step Experience, um evento que vai reunir líderes e especialistas em tecnologia para explorar como a GenAI e o low-code estão a transformar o desenvolvimento de software. A 21 de outubro, rumamos aos Estados Unidos para o CEO Rileague Evening Gathering, um evento exclusivo que potencia o networking e a partilha de insights sobre as mais recentes tendências do setor das IT. Queres ter contacto com o mundo empresarial? No dia 22 de outubro, a Noesis tem encontro marcado com a comunidade estudantil do Instituto Superior de Engenharia de Coimbra, na Feira de Engenharia do ISEC. Logo de seguida, nos dias 24 e 25, estaremos presentes no Talent Bootcamp Online da Magma Studio, onde poderás conhecer mais sobre o universo da Noesis e o que faz de nós um best workplace na Europa. E no dia 6 de novembro, tão aguardado Lisbon Data and AI Forum chega ao LX Factory. A 8ª edição será dedicada à inovação, networking e partilha de conhecimento sobre o futuro dos dados e da inteligência artificial. Descobre mais sobre o DIFE através do nosso website e redes sociais. Ficaram curiosos? A abertura do evento será feita por Luís Gonçalves, diretor da área de Data Analytics and AI, e este ano contamos com vários guest speakers internacionais, entre eles Frank Giraud, da Bayer, irá trazer uma visão aprofundada sobre os novos modelos de linguagem que estão a transformar a gestão da cadeia de abastecimento da Bayer. Mina Nakisenovic, da Flight Radar 24, uma empresa bastante conceituada no rastreamento de voos, irá abordar a importância do papel dos dados e inteligência artificial na aviação. Por fim, Gábor Arsani, da Ericsson, partilhará a sua perspectiva sobre como impulsionar as primeiras etapas da estratégia de dados, evitando os erros mais comuns para obtermos um melhor desempenho empresarial. Durante o evento, contamos ainda com várias roundtables onde irão participar ilustres oradores, como parceiros tecnológicos da Noesis e outras empresas líderes neste mercado. Além disso, podes contar com algumas surpresas no evento que promete os temas mais frescos sobre Data and AI. Fiquem atentos aos próximos eventos.